Então, hoje eu vou ensinar a fazer essa folha aqui. Esse verde mesclado com rosa, tá? Aqui eu fiz, mas eu fiz ao contrário, isso foi só um teste. Aí, eu vou fazer nessas aqui de baixo. Os lápis que eu tô usando são os lápis da Stadler, que é da Alemanha, tá? Eles são importados. Esse é o verde número 125-5. Esse é o vermelho, também aquarelável, da Stadler, número 125-2. E esse é um branco da Faber-Castell, aquarelável, da Ecocolor Grip. É isso? Ecocolor Grip, tá? Da Faber-Castell. Então, a gente vem com o vermelho aqui, ó. Deixa eu só posicionar a câmera aqui. Assim por fora. Eu coloco bastante pressão, tá? Porque eu gosto que as cores fiquem bem vivas. Mas aí você pode fazer como você gosta, como você acha mais bonito. Eu uso sei lá, uma capa de revista, qualquer coisa pra não ter perigo de passar pra folha, de manchar a folha atrás. Vem com o verde no meio. Aí, eu tô usando esse da Condor, esse pincel, mas você usa qual você achar melhor. De preferência de cerda macia, porque esse daqui é uma cerda um pouquinho mais dura, ele é um pouquinho mais difícil. Então, você vem, coloca na água, mas dá uma padidinha pra tirar o excesso. Vem e passa primeiro no vermelho. Ó, ele já vai mesclando, vai misturando com o verde no meio, tá? Quando você vê que o pincel tá manchando, limpa ele, passa de novo na água. Tá? Depois de dentro pra fora. Aí, deixa eu mostrar atrás, que pelo menos pra mim ele não fica marcado. Quer dizer que me marcou um pouquinho, mas depois ele seca e não marca mais. Depois eu vou mostrar atrás da outra página lá, que tá pronto, pra vocês verem que não ficou marcado. Aí, você vem com o branco e, ó, nessa, vai passando, que ele também serve pra deixar uniforme, ó. Ele vai dando um efeito bem legal nas folhas. Você pode vir de novo aqui com o lápis. Ó. Ele já vai dar um outro efeito. Pega de novo o pincel. De novo, vem com o branco. Ele fica um efeito super legal, bem lindo, ó. E aqui, deixa eu mostrar pra vocês como não ficou marcado. Minha folha, ó. Tá, ela deu uma... mas não passou a tinta, no caso. Aqui deu uma passada, porque realmente eu exagerei. Nesse roxo aqui, eu passei muita água. Mas, ó, ela fica nesse efeito, fica bem linda. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E bom divertimento pra vocês. Um beijo.